Fala, galera do canal da Bobeira da Área, Marginal do Xbox, essa porra! PS5, galera, tá peidando na farofa. Vamos lá, galera, tá todo mundo acompanhando aí? Internet afora, o desespero sonista, né? A choradeira sonista, até com uma certa razão, cara. Tem que chorar mesmo. Chora mais! Chora aí, mama aí, berra, esperneia, porque de videogame vocês não jogam, não sabem porra nenhuma. Estão tomando no rabo tudo que o sonista falou na vida, tudo que ele mentiu, tudo que ele inventou, tudo que a mídia tentou carregar o PlayStation e carregou, tá tentando nessa geração de novo, deu tudo errado pra esses caras, mano. Tudo errado, cara, todas as narrativas deles, todos os argumentos que eles criaram, todas as tentativas de inventar, de mentir, tudo veio por água abaixo nessa geração. E nós prevemos isso aqui. O que a gente falou aqui? O que eu sempre falei aqui? O PlayStation 5 vai peidar na farofa, mas não é só a gente, não precisa ser especialista, cara. Não precisa ser analista, não precisa ser formado em TI, que nem o passapano. Pra saber, cara, é só olhar, o bagulho é todo zoado, é todo cagado, mano, é todo bugado, o bagulho tá todo fudido, cara. Todo fudido, todo bugado, cara, se trancando, se travando, crashando tudo. Os caras não conseguem jogar o PlayStation, cara. PlayStation 5 tá injogável, mano. Os jogos estão cagados, a otimização cagada, o console cagado. O bagulho é mais fraco, mais caro, sem retro. Sem porra nenhuma, RDNA capado, SSD capado. Tudo fudido, cara. O bagulho não tem nada, cara. E aí eu digo pros caras, ó, o PS5 não tem reto. Porra! Pega um jogo de PS1, pega um jogo de PS2, PS3 e de PS4 também, que cada vez a lista aumenta mais de jogos que não vão funcionar no PS5. Os caras não conseguiram fazer uma reto nem com o PS4, mano. Querem falar de reto? Quando eu digo que não tem reto é porque não tem, cara. Eu tenho uma porrada de jogo de Xbox aqui, 360, até do clássico. Eu boto, não vou botar no meu Series X e boto no meu Xbox e funciona nos jogos 360 e do clássico. Vocês conseguem jogar, botar o disco, jogar os jogos do PS1, PS2, PS3 e até mesmo do PS4, PS5? Sabe porra nenhuma, cara. Não tem reta essa merda e nem vai ter, mano. Tudo capado, cada vez aumenta mais. Cada vez aumenta mais, aquela lista de 10 jogos já tá em 40. Que não vai funcionar. A gente tá acompanhando, galera, desde o começo, a merda que foi esse PS5. É desenvolvedora de jogos grandes, tipo Resident Evil, falando lá, olha, tá, essa merda tá ruim de programar pra essa merda, essa porra não faz 4K direito, o Ray Tracing é cagado. Tá lá, tiveram que calar a boca do cara, expulsar o cara do trampo, pra não ficar mais ruim, mas eu disse e torno a dizer, hoje não dá mais pro jornalista, pra mídia passar pano como passavam antes, mano. Não dá mais pra carregar. A coisa tá acontecendo muito rápido, cara. Não tem mais. O que aconteceu? Teve aquela história da fumaça também, do Xbox, né, minha mano? Caraca, mano. O cara não precisa ser um especialista pra ver que aquilo ali é um fake, cara. Eu vi aquilo ali. Cara, pelo que eu vi, eu fui um dos primeiros ali a dar um RT naquelas merda ali, a botar aquele vídeo ali. Saiu no dia, eu já coloquei ali, já tinha uma galera colocando, eu vi também. Chegou até a mim. Eu olhei e digo, pô, os lancos são foda. Na hora eu vi que era fake, que não precisa ser. Não precisa ter conhecimento de eletrônico. É só olhar e ver, pô, da onde tá saindo essa porra, essa fumaça? Como assim essa fumaça branca desse jeito? Peraí, tem coisa errada. No mínimo pra desconfiar. Mano, os caras foram fazer vídeo. O sonista é muito burro. O próprio cara que fez esse vídeo aí, que botou ali a fumaça ali, o cara tem um Xbox, cara. Provavelmente esse cara até gosta de Xbox. Ele fez é pra zoar, pra ver a mídia tentar, né? Vocês viram o que a mídia, jornalistas, sites, blogs falando, né, a respeito disso, né? Eles passando, dando a notícia, né? Como se aquilo fosse, tivesse um fundo de verdade. Aí dava uma notícia de 5, 10 minutos, lá no final eles falavam, é, mas isso daí pode ser uma fake news, pode ser uma brincadeira de mau gosto, pode ser. Mas primeiro eles depreciavam tudo que dava dentro da notícia. No finalzinho, eles diziam que aquilo ali provavelmente era mentira. O que aconteceu? Vários canais do PlayStation, os caras, mano. Tu ser desinformado, cara, é uma coisa. Tu ser burro é outra, totalmente diferente, cara. Ser burro não tem nada a ver com desinformado, com falta de conhecimento, cara. Com preguiça de procurar as coisas. Não tem nada a ver. Ser burro é porque tu não entende bosta nenhuma mesmo. Aí o que o cara fez? O cara falou, colocou aquilo ali, a mídia, tudo foi em cima daquilo ali que nem era verdade. Era um fake, eles foram caindo que nem pato em cima daquilo pra queimar o Xbox. E agora a gente tá vendo o quê?
o PlayStation 5 peidando, cagando da farofa, todo bugado, todo fudido, todo cagado, cara. É Demon Souls trancando, essa merda do Miranha, os grandes youtubers que nem o Educa, aquela bosta daquele jogo do Godfall, que jogo bem cagado, mano. Que merda esse jogo, mano. O bagulho dá até nos PC, aquilo tranca. Tranca no PC, tranca na... Imagina um PS5 bosta, todo cagado, todo fudido. E um jogo mais bosta aí dos dois, não vai funcionar, cara. Não vai funcionar essa merda aí. O bagulho tá todo zoado, cara. Tá todo... O Alan Bosta também, tanto falou, bosta, largaram essa bosta do PS5 na mão dele. O cara não consegue jogar, mano. O Alan Bosta não consegue jogar o PlayStation 5. O bagulho é uma crachada atrás da outra, e toda hora crachando aquela merda, cara. E eu não tô vendo. Eu não tô vendo os mesmos jornalistinhas, os mesmos sites que foram lá falar e dar ênfase para aquela falsa notícia, aquela fake news ali. Eles dão mais atenção para fake news, né, quando é contra o Xbox, do que a verdade contra o PlayStation, né? Tá ali os usuários mostrando o bagulho zoado, parece uma britadeira, se travando, se trancando, fazendo uma barulheira do caralho, do inferno. Aí vem outros especialistas, como o Passapano, querer dar explicação. Não, mas veja bem, nos primeiros lotes todos dão problemas, cara. Não precisa ser formado em TI também, Passapano. Todo mundo sabe que é o primeiro lote, que os primeiros consoles tendem a dar algum tipo de problema. Agora eles querem entender. Agora eles querem aceitar isso, né? Só que no caso do PlayStation 5 não tem nada a ver com isso. Não caiam nesse papo, galera. Que todos, que deu Passapano, ai, todos vão dar problema. Não, esse tipo de problema que está dando no PS5 não tem nada a ver com o primeiro lote, ou com problemas que possivelmente vão dar no próprio Xbox, não. Isso é o bagulho que tá cagado, tá fudido, tá mal feito, tá bugado, tá zoado. E como eu digo pra vocês, a Sony tá vivendo em cima do nome PlayStation, cara. Do sucesso lá do PlayStation 1, do PlayStation 2, que diga-se de passagem, assim como o 360 teve um grande sucesso em função também da pirataria. A pirataria torna o console mais popular. E até hoje a Sony está vivendo disso, do tão popular que foi o PlayStation 2. Tanto é que o PlayStation 5, aliás, o PlayStation 3, todo mundo sabe a merda que foi esse console. A bosta que é esse console. E o PlayStation 5 vai ser pior e está conseguindo já. No lançamento agora, nas primeiras impressões, já ser uma merda. O bagulho tá conseguindo ser pior que o PlayStation 3, mano. Tá todo mundo vendo aí, mano. Por que vocês acham que a Sony demorou tanto, segurou tanto pra deixar a galera literalmente? Por que vocês acham que o embargo da Sony foi tão grande? Por que vocês acham que a Sony não mandou o Edu, por exemplo? Por que vocês acham que a Sony controlou todo e qualquer ambiente que o PlayStation tava ali? Por que vocês acham que a Sony não deixou o cara, ou aquele do controle lá, que pegava essa merda aqui? Que não podia nem tocar no PlayStation 5? Porque a Sony sabe que aquilo tá zoado. Então, como sempre, a Sony mentindo, enganando a galera, né? Apertou tudo que deu, não deixa esses otários comprar essa merda, e quando der problema já era, mano. O dinheiro já vai estar na mão. A gente dá um jeito. Pode esperar logo, logo, logo um PS5 Pro, mano. Esse tá zoado, esse PlayStation 5, mano. Tá cagado, tá capado. Aí os caras me vêm falar em Next Gen. Jogos Next Gen. Quem é o sonista para falar em jogos Next Gen? O que, que vocês acham que vão jogar Next Gen? Eu vou dizer para vocês... Porra, vou dizer para vocês o que vocês vão jogar. Vocês eram para ir no canal de PlayStation para saber disso. Mas não, vocês não sabem que o canal de PlayStation só passa desinformação e mentira para vocês. Aí vocês vêm aqui me assistir para entender o que tá acontecendo nessa porra. Vocês têm um Demon Souls. Não adianta vir, ah, mas é remake. É um jogo velho de PlayStation 3. Um remaster, remake que seja, que fosse um remake. O que está sendo um remake para vocês? Algumas melhorias num jogo velho. É isso. Isso vocês chamam de remake, né? Supostas melhorias num jogo velho. Você sabe quantos jogos de Xbox, inclusive multiplataformas, estão ganhando otimização? Você sabe tanto de exclusivo da Microsoft de Xbox está ganhando otimização? Então isso também conta como jogo Next Gen? Jogo velho que ganhou uma suposta melhoria no caso do PlayStation? Vocês têm uma porra do Demon Souls todo cagado, todo travado, todo bugado. Um jogo velho que vocês têm que comprar e pagar mais de 300 reais. Mais de 300 reais nessa merda desse jogo, essa bosta desse jogo. Vocês têm uma porra de uma DLC do Miranha. Uma DLC do Miranha que, se vocês querem jogar ela com algum tipo, alguma promessa de alguma melhoria no PlayStation 5, tem que comprar de novo essa bosta, cara.
Aí depois vocês têm aquela merda do Horus Zero lá. Horus Zero Dawn, não, né? Como é que é o nome dessa merda? Esse jogo tem um nome aí. É Horizon Forbidden West. Essa merda aí. E tem lá a promessa desse jogo, a promessa do God of War. Cara, se isso vale como Next Gen, mano, a Microsoft só com o investimento da Bethesda aí, mano. Mano do céu, 7,5 bilhões na Cinemax aí, mano. Com essa penca de jogo, só o The Elder Scrolls acaba com isso, toda a narrativa de vocês, mano. Se é promessa, querem promessa? Quer mais promessa que esses estúdios da Microsoft estão prometendo aí de jogos para o Xbox? Isso vive de ilusão, cara. De ilusão. A gente ainda pode hypar, porra, desse monte de estúdio, desse monte de IP gigante que tem aí nesses estúdios que a Microsoft comprou. O próprio Doom que eu finalizei esses dias. O Rage. Muita IP gigante. Daí sim, a gente pode hypar, dizer, porra, os jogos que virão dessas produtoras aí, mano, é pra arrebentar. Vocês não tem porra nenhuma, cara. Tem lá um Sackboy todo travado, todo bugado, todo cagado. Demon Souls todo bugado, todo travado. Essa merda do Godfall, meu Deus do céu, que jogo bem zoado. É o jogo que mais combina com o PS5, é esse Godfall, mano. Que jogo zoado. Que jogo cagado, mano. Aí a gente vem aqui, mostra tudo isso, a galera no próprio Twitter, YouTube, internet, a foto tá mostrando o console todo cagado, todo zoado, se travando, mais fraco, mais caro, SSD capado, RDNA capada, retrocompatibilidade capada, o bagulho é gigante pra caralho, feio pra caralho também, não adianta vir com... Ai, mas... Cara, o bagulho é zoado. A aparência do bagulho é zoada, mano. Não tem. Então os caras estão aí vendo que o bagulho... Por que vocês acham, mano, que a Sony não enviou esse console antes pra galera? Por que vocês acham que o embargo da Sony foi tão grande? Por que vocês acham que o Edu não recebeu esse console? Porque a Sony tá fazendo isso, tá empurrando o cocô de vocês pra dentro, mano. Deixa esses otários comprar essa merda todo capado, todo zoado, mais fraco, SSD soldado. Esse é outro assunto, cara. Esse é outro assunto. No SSD, que é soldado da placa. Eu vi canais grandes, mano. Canais grandes de Xbox, de PlayStation, né? Canais grandes de PlayStation falando sobre o SSD do Xbox e o SSD do PlayStation. Afirmando que o do Xbox era soldado da placa também. Mano, eu vi tanto canal fazendo isso e eu fiquei pensando, esse cara é um tanto burro pra caralho. Aí que o sonista burro, imbecil, faz? Ele vai lá e escuta um passapano da vida só falando merda, escondido atrás de uma falsa educação e de um diploma supostamente de TI. Os caras vão atrás das mentiras e saem carregando isso internet afora. Outros canais, cara, provavelmente os canais pequenos de PlayStation também fizeram isso. Cataram aquela informação, né, errônea, né? A errônea não é errônea, na verdade, né? Aquilo ali é desinformação, né? Uma informação errônea é quando te atrapalha a falar algo errado, sem saber que tá errado ou erra alguma coisa, né? Todo mundo tá passível disso. Mas tu passar mentira e desinformação, principalmente sem tu saber, que é o caso do passapano, aí o cara que acompanha esse cara e carrega as bobagens e as merda que ele fala na internet afora, passa tanta vergonha quanto ele. Ainda querem debater com alguém, debater o quê, mano? Aí o que acontece? Canais grandes foram falar do SSD. Tá lá, tomaram na bunda. SSD do Xbox fácil lá. Toma aqui, tira dissipador ali, pastinha pra cá, e boa, saca lá, coloca outro. Inclusive no Series S. A expansão também, coisa que não tem no PlayStation nem no lançamento. O console é o Frankenstein, mano. Console é o Frankenstein dos games, mano. Tá tudo cagado, tudo zoado, tudo fodido. Aí eu tô passando aqui pra literalmente mostrar pra vocês, falar pra vocês, melhor dizendo, o tanto de merda que tem do lado do PlayStation. Eu quero ver a mídia falar a respeito disso. Console todo zoado. Os caras estão falando em Next Gen, não tem nada de novo no console. Next Gen é no Xbox, cara. É isso que vocês vão ver. A melhor performance é no Xbox, cara. É no console mais poderoso, mais bem otimizado. É aí aqui que vocês vão ver, mano. Não adianta ficar procurando no PlayStation, cara. Aí os caras vão lá e querem falar de jogos novos. Mano, tô comendo merda, cara. Que novo? Fala pra mim, cara. Fala qual é o jogo novo aí, mano. Tô tomando no rabo e quero argumentar, mano. Puta que pariu, mano.
Tem umas coisinhas aqui que eu ia passar uns vídeos do Tifão aí pra vocês, vou deixar pra próxima. Por exemplo, os multiplataformas. Multiplataforma vão rodar melhor no Xbox. Vocês têm ideia do tanto de jogos do Xbox exclusivos e multiplataformas que estão ganhando otimização pro Xbox, cara? As enhances ali, totalmente de graça. Imagina, pega o Valhalla, pega os jogos multi aqui, vão funcionar tudo melhor no Xbox, mano. Não adianta vocês inventar coisa e chorar. É melhor no Xbox, cara. Aí os caras querem falar de Next Gen. Que Next Gen, cara? Next Gen a Microsoft vai mostrar. É a Microsoft, é o Xbox que vai mostrar o que é a Next Gen, mano. Os caras estão pagando mais caro por uma bosta, um console fudido, capado, todo cagado. Tem porra nenhuma. Cara, tem esse Horizon Forbidden West deles aí. É, Demon Souls, essas merda tudo aí. Lembrando que promessa, estúdio da Microsoft está prometendo muita coisa. Então é o seguinte, galera. Eu acho que era isso, né? Acho que era isso que eu tinha que falar por hoje, já, essas merdas, esse jogo tudo capado, desse PlayStation cagado aí. Deixa eu ver se eu me esqueci de alguma coisa. Não, acho que eu esqueci. Ah, esqueci a resposta. A resposta. Quando vocês rebaterem, tiverem argumentos para falar contra tudo isso que eu passei aqui agora pra galera, aí eu dou a resposta para vocês. Eu sou o Flame!